Antes de tudo, obrigado por ter estado do meu lado e ter dado força para um gajo entrar na morte e encontrar a morte de quem me deu a vida. Dona Clementina, João Almeida, Boa noite, disse, passa ambicioso, mesmo a dormir tarde, acordamos cedo. Mana, tira pedra, vai ser com isso que vamos construir o nosso império. Controla bem o que está atrás, porque vamos passar o primeiro. Levo tudo com esse mó passo, é mó bicho. Não se resume no regime político. Apelamos aos valores perdidos, mas enfraquecemos quando o vosso feedback é negativo. Durante anos tive os olhos vendados, mas o tempo deu-me visões. Eu já vejo tudo mais claro, minha consciência diz para ter mais cuidado, analisar as consequências. Then swipe to move between your apps. You can even swipe along the bottom of an app to go from one to another. To get to the control center, simply swipe down from the top right. While you're in control center, you can press firmly.